Amigos e amigas da Nova TV, canal 14. Telespectador acompanha imagens do Motolink da Nova TV, ligando pessoas para a Nova TV, reclamando a respeito de veículos que estacionam em frente às garagens. Aí o telespectador tem esses flagrantes da Nova TV e muitas das vezes há uma necessidade de sair com emergência, seja para levar uma pessoa doente, seja para levar os filhos ao colégio, ter um horário, também ao trabalho, uma viagem, e nisso ficam literalmente presos em sua casa porque não consegue sair com o seu veículo. Vidiolo Moro, na escuta. Na escuta, Marconi. Telespectador acompanha, inclusive há uma sinalização dizendo proibido estacionar, mas infelizmente o motorista ignorou completamente o aviso. Afirmativo, Marconi. Essa situação, né, acontece em todos os pontos de nosso município, né, centro da cidade, bairros, distritos, enfim, os nossos motoristas, nossos homens e mulheres que dirigem nosso município no dia a dia parecem ignorar, né, os avisos, as placas. Os moradores colocam placas em suas entradas, em suas garagens, pintam, e existem até dizeres, Marconi, que pedem educadamente. Já existem aqueles dizeres que já usam de uma certa ironia, porque infelizmente esses fatos se repetem todos os dias, e alguns motoristas, mesmo estando errado, Marconi, ainda buscam justificativas. Alguns dizem, ah, mas é só 10 minutos, e nós sabemos que independente do tempo que você vai ficar na entrada de uma garagem, na entrada de uma empresa, de um prédio, enfim, de uma residência, você pode causar até danos irreparáveis. Ou seja, uma pessoa passou mal, precisa ser atendida, né? Na questão de um ataque do coração, enfim, uma situação grave, os segundos são muito importantes. Então, se são 10 minutos apenas, você perdeu uma vida. Tem aquela questão da pessoa que está indo para o trabalho, se atrasou, ou seja, vai ter que justificar na empresa, vai ficar mal visto na empresa. Então, são diferentes atitudes, diferentes situações que acabam causando transtorno para todos, né? Nós sabemos que nossos motoristas frequentam autoescolas, que as autoescolas explicam essas situações, ou seja, evitar pôr carro na frente das garagens, evitar pôr carro sobre as calçadas. Infelizmente, alguns moradores acabam tendo que colocar objetos para obstruir, né, esse costume de colocar esse carro sobre as calçadas também. Então, realmente é uma situação que precisa ser mudada em nosso município. Nós sofremos tanto no ano passado, sabemos que a grande maioria da população pensa no próximo, mas infelizmente alguns motoristas insistem em cometer erros gravíssimos. O telespectador mais uma vez acompanha essas imagens desse flagrante do Motolink da Nova TV, Demidio no Muro. A gente sabe que isso é exceção da exceção, uma vez que a grande maioria dos motoristas cumpre a lei, cumpre o Código de Trânsito Brasileiro, mas infelizmente existe uma certa parcela de motoristas que ignoram completamente as normas de trânsito, de respeito os moradores, e colocam os seus veículos literalmente fechando a saída da garagem. Realmente uma falta de respeito com o seu próximo, ignorando completamente a vida privada das pessoas, uma vez que não se sabe qual é a realidade no interior de uma residência. Se precisa levar uma pessoa para o hospital, se precisa levar um filho para fazer uma prova, se precisa buscar um doente, se precisa chegar no horário do seu serviço para que não seja advertido, sofra alguma penalidade. Então, a gente pede aos motoristas conscientização, que cumpram o seu dever de casa, não estacionando em frente às garagens, respeitando assim o direito alheio. Vidiolo Moro, coloque alguns moradores para que eles possam falar a respeito desse desrespeito em relação a estacionar o veículo em frente às garagens. Afirmativo, Marconi. Ney, Olaria, 46 anos. Falta de atenção, né? Porque ele resolve o problema dele, mas cria um problema para os outros. É raiva, né? É lógico. E às vezes a necessidade é mais do que 10 minutos, né? É só se pôr na condição do outro. Porque se ele fosse sair da garagem dele e tivesse um carro, ele não ficaria satisfeito. Devanir, Olaria, 23 anos. Sou vascaíno.
Aqui nesse momento, agora não tá tendo, mas eu vi gente aí que tá tendo, sempre tem. É o pior que às vezes é 10 minutinhos e passa para 15 e 20, né? Esse que é o problema. É verdade. Isso aí pega mal pra gente, né? Damião Ribeiro, Bairro Olaria. 58 horas eu fazia amanhã. Que é complicado, né? Às vezes você tá saindo com uma pressa, pra fazer um negócio, um trabalho. O carro tá parado na frente da garagem. Uhum. Aqui já aconteceu as duas ou três vezes. Uhum. Antes de ter esse pirulito. Uhum. Pessoal, principalmente as do Bego, exatamente. Porque as do Bego, o pessoal vem na feira, é parado os carros todos aqui, ó. Uhum. E quantas vezes fica empresa aí, eu, Bertol, meu outro, ó, todo mundo. Até a questão de graça também. Precisar sair correndo e levar pessoas diretas, levar coisas. Telespectador então ouviu alguns moradores que deram seus depoimentos a respeito dessa infração que vem causando danos e também revolta de moradores, Midiano Moura. É, realmente, Marconi, você mesmo, né, dias atrás, participou de uma prova no Rio de Janeiro, na UERJ, e sabe, né, os horários têm que ser cumpridos, então isso envolve não só a saúde, o bem-estar do indivíduo, mas também os compromissos. Então nós, friburguenses, precisamos estar sempre atentos às nossas atitudes, evitando, né, colocar esses carros, os nossos veículos em frente às garagens, às empresas, né, aos órgãos que prestam serviço também, como hospitais, defensoria pública, enfim, Ministério Público. Eu sei que a gente precisa ir e vir, mas tem que respeitar também o espaço dos outros, né, que é um direito de cada um, o direito de ir e vir, assim, fazendo com que tenhamos dias e noites harmoniosos e possamos chegar aos nossos deveres no momento certo. Lembramos então, telespectador, que o nosso telefone é 2522-9058. Anote nosso site www.novatvfriburgo.com.br. Lembre sempre, Nova TV é a nossa força, é a nossa voz.